subir na árvore, sacudir. Luciana tava toda empolgada. Natureza selvagem. A conserva. Aí a gente mostra. Vamos fazer? Olá, tudo bem? Como vocês estão? Começando o vídeo de hoje, uma coisa que a gente quer muito, que é começar a colheita das azeitonas. Então eu já tirei já os filhos, a gente vai começar a colher agora. A gente comprou essas redezinhas aqui, a gente vai estender embaixo e vai começar a bater na árvore, vai subir para elas já caírem e depois a gente colhe e coloca no saco. Vamos lá. Pronto, agora já acabamos a primeira. Só falta botar agora aquilo ali no saco e vamos para outra árvore. Só faltam mais 200. Isso aí. E o que que falta também? Falta o like. Já deixa o like aí pra gente. Ainda tem que depois separar. Depois tem que... Você põe no soprador, né? Aí a gente tem... A gente tem a peneira. Ah, então tá. Que vai na mão. Vai na mão. Vambora. Vambora para as próximas. Isso. Próximas dos 199. Exatamente. Então. Vamos Esse lá. Ano foi horrível mesmo para azeitona. Você vê que você olha, tá tudo seco no pé. Bolival tradicional. Não deu certo. Então assim, a gente começou... Começou a colher uma, duas, lá estavam com fruto bom, e tá na época certa. O pessoal, o vizinho tava colhendo também, falou que tava horrível. E a gente não tá conseguindo, né? Todas secas. Ah, acho que não vale a pena, né? Vai perder muito tempo e só tem caroço só. A gente já rodou praticamente todo o terreno. Todo o terreno e vai colher o que? Um saco de caroço. Mas assim, essas que a gente conseguiu, a gente vai tentar fazer conserva, né? A gente conseguiu umas boas, suficiente para fazer um potinho bom de conserva pra gente. Daqui a 6 meses a gente come azeitona. Vamos olhar o lado bom. E ano que vem... não adianta, não deram adubo. Né? Então a gente vai agora fazer o quê? A gente vai podar e vai fazer, esperar fevereiro para botar adubo e dar cura nelas. Porque ano que vem eu quero bastante azeitona. Bastante azeite. Decepção, né? A gente queria muito fazer isso, uma coisa que a gente estava esperando. A gente até se empolgou ali, deu uma sacudidinha. Subi na árvore, sacudi, Luciana tava toda empolgada. Ah, eu queria muito, eu tava, desde o início eu ficava falando. Que é o que você gosta. Eu queria fazer, eu queria fazer. Você adora. Mas tudo bem, vamos agora limpar ela e preparar para o ano que vem. Então, os planos foram adiados e... mudados, que agora... Isso, vou aproveitar limpar a lateral lá da casa e já pegar já no... Pra poder ter o forno de pizza, isso, certo? Exato, nosso forno de pizza. A gente já até viu, né? Vamos ver se a gente consegue. Vamos conseguir. Vamos. Desiste não, não desiste não. Nunca. Ah, e vamos ali rapidinho pra ver aquela maçã
A Via Macieira, que falaram que ela não está com ferrugem, sim. Não, ela está com ferrugem, mas ela também... É uma... Como é que é o nome dela? Reineta. Reineta? É Reineta. É Reineta. Tá, peraí. Vamos lá. Vai. Ó, a maçã, a ferrugem que eu tô falando é esse aqui, ó. Tá vendo? Ela é meio... Ela já é meio suja. Suja não. Ela é meio escura, ela é meio... A gente viu, realmente, é, a gente terrosa. Acha que é dela, né? Isso, mas isso aqui é um bicho, que é a ferrugem da maçã. Mas ela maçã. Está com ferrugem. Mas isso. A gente já sabe que é uma macieira maravilhosa. É, tem que podar e calda bordaleza para esperar para o ano que vem. É o que eu vou fazer agora. Aproveitar que eu já estou aqui com todo o material. Ano que vem promete, hein? Promete muito. Vamos ter maçãs, peras, ameixas... Uvas. Uvas, muitas uvas. Cerejas. A cereja acho que no ano que vem. E na nossa horta vai ter de tudo. Nossa horta bombando. Isso aí. Azeitonas. Yeah. Azeitonas. Que mais? Que mais? Que mais? Like. Não, se inscrevam. Ah, por favor, isso aí. Né? Queremos chegar aos 7 mil ainda agora no mês de novembro. Isso. E quem sabe 10 mil até o final do ano. Então vamos lá. Vamos lá. Já se inscreva. Aproveitando agora para limpar a macieira, para preparar já ela para o próximo ano. Né? Tá muito mal cuidada. Vamos ver se a gente consegue recuperar ela. Saúde! Saúde! Cameraman tá... Câmera uma tá meio... Acho que é o... Não. É... Você tá mexendo aí? É a natureza, né? Natureza selvagem. E vou aproveitar para triturar isso aqui, né? Também. Fazer composto. Tá certo. Então, agora você tem a maquininha. Tá certo. Exato. É essa a ideia, né? Por isso que a gente estava esperando para começar a limpeza. Achando que não tinha maquininha. Agora a gente já tem. E macieira é uma madeira boa. Só que não vou cortar muito grossa, mas é uma madeira boa até para você queimar para fazer churrasco, né? É uma linha de qualidade.
E ter maçã é bom, né? Maçã a gente aproveita também com tudo, né? Ah, ela essa aqui é bem boa, versátil, passar, né? É maravilhosa, né? Isso aí. Nós gostamos. Hoje está um dia lindo para dar uma voltinha, mas tem tanta coisa para fazer que eu não vou nem te pedir para dar uma voltinha. Hoje você até consegue, mas assim, só no, mais no final do dia. Bem no finalzinho do dia, quando tiver já quase. Mas aí pode ter o lobo selvagem do oeste, eu não quero me arriscar a encontrar o lobo selvagem. Lobo selvagem do oeste é uma raposa. Ou é um cachorro. Nunca saberemos, né? Não. Só você. Semana passada, a gente levou algumas tangerinas, né? Elas estão quase no ponto. Essa semana eu vou levar outras para ver. Elas estão um pouquinho amargas ainda, talvez por causa da casca ainda muito grossa. Mas vou levar para experimentar, porque, nossa, são sensacionais. As daqui de Portugal são maravilhosas. Limpeza, né? Aproveitando aqui que estou podando as uvas para fazer estaca para replantar. Estaca para quê, amor? Para replantar. Ah, tá. Essa é uva boa de vinho. Nossa, que luz linda hoje, hein? É, hoje tá. Nossa. Espetacular. Vou virar ali rapidinho, só para mostrar. Ó. Que maravilha. Dia lindo hoje. É claro que a câmera não pega toda a beleza, né? Nunca, né? Só a gente mesmo consegue pegar toda a beleza. Então agora é essa limpeza aqui, certo? Exato. Agora é a hora da limpeza, né? Já vai fazer uma diferença enorme, né? Depois a gente vai passar massa nesse muro aqui lateral. Sim, a gente vai recuperar ele basicamente, né? Pra poder passar o primer, né? Que não adianta passar o primer. Aquele dia eu comecei a passar, mas não dá. Tem que amassar primeiro. É, tem rachadura, né? Normal. É, e terminando isso aqui também... Vou tirar essa grade toda que tá aqui, esse apoio todo aqui vai sair. Sim, e terminando, eu já fico livre... E essas vão ser replantadas lá. É, eu já fico livre pra poder fazer a grade que eu quero fazer logo. Sim, a gente não... eu tô te atrasando com isso, né? Vamos lá. Thank you.
Pronto, já limpamos. Daqui a pouquinho eu vou tirar a estrutura metálica. Mas vai ter que ser mais devagar, né? Será que ainda hoje? Ah, sim, é só cortar. Eu tenho a maquininha ali. Ah, então tá. Eu vou pegar e vou cortar. Corta de cima, ela cai. E depois eu vou cortando em pedaços e vou empilhando ali atrás. Tá ótimo. Ainda tem mais uma horinha de sol? Será? Acho que 30 Depende. Minutos, talvez. 15? 15? 10? 5? Isso. 4, 3, 2, 1. Isso aqui... Opa! E isso aqui? Agora eu vou começar a processar, né? Tem que cortar pequenininho, separar o que é galho grosso do que é só ramo de videira. O ramo a gente pode processar. O galho eu vou jogar fora, botar para decompor mesmo. É um galho bom até para queimar, para fazer uma fogueirinha, torrar uma castanha, né? Uhum. Hoje a gente viu, né, quase que a gente trouxe para casa um... Fogareirozinho externo, um fire pit, né? Isso. Muito bom, né? Fazer uma lareirinha. Eu chamava ficar... fire pit de quê mesmo? Fire pizza? O que que eu falava? Fire pizza. Fire pizza é ótimo. Fire pizza. Mas vai ficar outra cara. Olha, que tudo, nossa, tudo nem limpinho. Tô acreditando que isso aqui saiu. Com tudo limpo fica... um espetáculo. Tentar botar um forno de pizza ali, se não der, a gente põe local pra guardar lenha ali e põe um forno de pizza do outro lado. Não, mas dá. Tem que ver o tamanho. Dá. Eu não quero um forno de pizza pequeno. Eu quero um forno de pizza... grande. Isso. Pra nossa família toda. Eu, você e Maria. Então tá, tá bom. Nós comemos muito. Nossa família enorme. Enorme não em quantidade. Não. Em bom. Coração. Coração. Nosso coração é grande. Exato. Isso que importa. Agora estamos terminando aqui o dia, separando o resto das azeitonas no finalzinho, né? Você vê que tão... tem que fazer a limpeza, olha, né? Olha, elas ficaram bem pequenininhas. Nossa, impressionante, né? As oliveiras todas vazias e as quitinhas estavam secas, secaram... É, algumas, na fase dela engordadas, não engordaram, elas secaram. E não a é gente está na época certa, tá? Não, não foi perda de todos tá aí, os vizinhos, não. A gente foi avisado pela vizinha, olha, pode colher. Mas, ó, cuidado, porque... não tá boa. Tá assim, ó, tá vendo? Estão secas, ao invés de elas engordarem, elas secaram. O olival tradicional não é irrigado, não teve adubação esse ano, né? Quem conseguiu colher, mesmo com adubação, colheu muito mal. Imagina a gente que não teve, né? Ninguém para cuidar. Tá certo. Então é isso. Tá bom, pessoal? Então, muito obrigado. Aquela... ano que vem acompanha a gente nessa saga do nosso azeite. Da azeitona. Aquela lateral ali, a gente depois mostra. Isso, que eu vou terminar, né? É, até agora já tá tarde, mas... eu só derrubei as coisas, agora eu quero acabar bonitinho. Mas amanhã de manhã eu já vou começar no lagar já. Acabar a quebradeira e limpo logo os dois juntos tudo. Não é melhor? Sim, e se der, a gente já passa a massa no muro. Pra poder entrar Sim. com o primer. Eu já tenho reboco já. A gente já mede o espaço passar... do forno de pizza. Pra ver se é aquele que a gente viu... Precisa de pelo menos 1,20m. Tá. Então se não, eu tampo, desde tampo embaixo, já só em cima. E a gente põe ali a lenha. Tá. E põe o forno do outro lado. Que é uma ótima, que inicialmente eu tinha pensado botar do lado da churrasqueira. Né? Tá joia. Ambos valem pra gente. Muito obrigado, pessoal. Então deixa é o like. Isso. Like, comenta. Compartilhem. Se inscreva no canal. Muito obrigado. E a gente e até se o próximo vídeo. Na próxima semana. Com ou não... azeitonas. Com azeitonas. Com azeitonas. Com Quem certeza. Sabe a gente já fez a... começou o... como é que é o nome? A conserva. Aí a gente mostra. Vamos fazer? Né, tem uma quantidade boa pra fazer a conserva. A gente pode fazer, né? Né? Mostrar até a gente fazendo. Sem a água do riacho, tá? Exatamente. Então tá bom. Tchau. Até o próximo. Tchau.